Posso ajudar? Estou aqui pelo Tenente Anderson. Tem autorização? Sim. O Tenente Anderson ainda não chegou, mas pode aguardar na mesa dele. Estou procurando a mesa do Tenente Anderson. É aquela mesa logo ali. Desculpa, você sabe a que horas o Tenente Anderson costuma chegar? Depende de onde ele estava ontem. Com sorte, ele aparece antes do meio-dia. Obrigado. Eles vão me destruir. Sinto muito. Não é o que eu queria. Mas não posso fazer nada. Sei que tem alguma coisa que não me contou. Eu tenho que saber antes que seja levado. Conhece outros divergentes? Existem muitos? Eu vou morrer. Abre a cela, rápido! Anda! Eu ligo para CyberLife. Eles vão dar um jeito.
Olha pra isso. Nosso detetive de plástico está de volta. Parabéns por ontem à noite, foi impressionante. Eu nunca vi um androide assim. Qual o seu modelo? Otário, eu tô falando contigo. Oh, me traz um café, otário. Anda logo. Te dei uma ordem. Lamento, mas só recebo ordens do Tenente Anderson. Ah, ah. Se o Hank não tivesse se metido, eu teria te fudido por desobedecer um humano. Fica bem longe de mim. Porque na próxima, vai ser pior pra você. Várias fontes... É bom te ver novamente, Tenente. Ah, meu Jesus. Hank! Já na minha sala.
que fazer o que eu mando e calar essa tua boca grande. Sabe o que a minha boca grande tem a dizer? Tá. Né? Vou fingir que eu não ouvi isso, pra não perder mais tempo escrevendo no seu relatório disciplinar, porque já tá aparecendo a porra de um livro. Essa conversa acaba aqui. Jeffrey, qual é? Por que faz isso comigo? Sabe que eu odeio essas porras? Por que tá fazendo isso? Olha, já tô de saco cheio de você reclamar. Ou faz o seu trabalho ou entrega o distintivo. Agora, se me der licença, eu tenho trabalho a fazer. É um prazer fazer parte da equipe. Lhe asseguro que vou fazer o meu melhor. Fecha a porta quando sair. Tenha um bom dia, capitão. Tenente, sei que não gosta de mim, mas vamos ter que trabalhar juntos. Então vamos fazer um esforço. Mesmo assim, queria que soubesse que estou feliz em trabalhar com você. Certeza que seremos uma ótima equipe. Tem alguma mesa que eu possa utilizar? Aquela ninguém está usando. Se tiver arquivos de divergentes, eu gostaria de dar uma olhada. O terminal está na sua mesa. Divirta-se. ...243 casos. O primeiro tem 9 meses. Tudo começou em Detroit e logo se espalhou por todo o país. Um AX-400 foi avistado atacando um humano ontem à noite. Esse pode ser o ponto de partida da nossa investigação. Não deveria deixar sua situação pessoal interromper a investigação, tenente. Não sabe que merda tá falando. Por que não vai rodar o seu programa e cala essa tua boca? Vou ter que relatar aos meus superiores que você se recusa a trabalhar nessa investigação. Olha, imbecil. Se fosse por mim, eu jogava vocês todos no lixão e tocava fogo. Então para de me encher! Ou a merda vai feder. Tenente, desculpe atrapalhar o senhor. Eu tenho informações sobre o AX-400 que atacou a vítima ontem à noite. Foi avistado no distrito de Rivendell. Já vou. Precisamos das análises.
Thank you.